pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui no meu banheiro, vou começar outra limpezinha nele. Eu vou usar só dois produtos, igual eu falei no título do vídeo. A minha querida Cândida com detergente. Água sanitária, né? Água sanitária. Cândida, nem todo mundo sabe o que é. E essa misturinha que eu fiz de água com vinagre. Então eu vou limpar todo o banheiro só com esses dois produtinhos. E vocês vão ver o limpinho que vai ficar. E vou aproveitar para limpar aquela parede de trás. Dali, aquela parede dali, dos quadradinhos marrons. Porque o que, que acontece, gente? Essa parede, a água daqui, como eu já falei, outras vezes tem muito cal. Cal, muito cloro, muito produto. E ela deixa um pouco branco. Então, eu vou esfregar com a misturinha. A misturinha não, com esse sabão. Ai, calha. Com essa água sanitária que já vem com detergente. E eu tive uma ideia, porque eu tô precisando lavar a vassoura, então eu vou fazer as duas coisas juntas. Vou lavar com a vassoura. Vou arrumar esses produtos aqui também. Muito produto, né, gente? Tem que dar um fim nesses produtos. Vamos ser mais minimalista na vida. Tô tentando. A gente consegue. A pia também, eu vou limpar tudo com o mesmo detergente. Eu tenho que dar uma organizada naquelas gavetas ali embaixo. Mas hoje não vai dar tempo, porque daqui a pouco eu tenho que fazer o almoço. Então hoje não dá. Eu vou fazer assim a limpeza funda, mas não dentro das gavetas. Porque essas gavetas tem muita coisa pra jogar fora, muita coisa que já tá velha, sabe? E eu tenho que tirar também alguns produtinhos que já... Tem muito tempo que eu tenho eles, então eu quero colocar eles no uso pra acabar, pra mim não comprar mais. Então, vamos lá, vamos começar, né? Deixa eu tomar aqui esse celular de um jeito que dê pra ver mais ou menos. E ó, eu vou apartar um pouco as coisas, porque assim fica mais limpinho, né? Eu gosto de limpar assim, sem nada. Mas não vou tirar tudo também, não, porque... Ó, a pessoa abriu o creme, porque... Gente, vocês já viram que quando o creme acaba... Você abre o creme tá cheio de creme dentro ainda, o pote. Pois aqui tá aqui, o meu creme acabando de descer o restinho que tem. Porque eu não vou jogar fora, né? Se ainda tem, não vou jogar fora. Deixa eu desligar essa luz daqui, porque eu acho que ela... Atrapalha. Essa luz do meu banheiro, gente, é um pouco zicada, viu? Ó, os focos daqui não dá muito certo. Eu acho que tem que ser assim. Acho que assim vai ficar melhor, né? Deixa eu encontrar uma coisa aqui. Aí, melhorou um pouco. É porque dá o reflexo da luz e aí fica um pouco ruim a imagem. A gente vai aprendendo com o tempo, né? Já uso pra pegar a espuminha, pois pra limpar aqui em cima da pia, limpar o vaso. Passar a misturinha essa daqui de água com vinagre. Não vou esfregar, não vou lavar, né? Essa coisa tá ficando
produto aqui, vou jogar em tudo. E vou esfregar com a vassoura. Ficou bem limpinho. Bem cheiroso. Agora é só esfregar o chão e colocar... desculpa aí. E colocar a roupa do cesto pra lavar. Pra o espelho também. Copa pra mim, né? O espelho também. Vou esfregar o chão aqui rapidinho, vou colocar a roupa pra lavar, vou mostrar pra vocês. E o amaciante. O amaciante também, vocês já viram em vários vídeos. Esse daqui com cheirinho de talco, uma delícia. Eu coloco sempre no programa, quando é roupa assim escura, eu coloco no programa médio. Não coloco no rápido, mas também não coloco no demorado. Então, em 40 minutos a roupa já tá lavadinha e prontinha. Venho aqui finalizar esse vídeo com vocês no meu banheiro limpinho. Já, vocês já sabem, né, gente, que é um banheiro limpo. Banheiro limpa a vida, né? Limpinho, cheirosinho. Agora vou fazer o almoço, que daqui a pouco tá todo mundo aqui pra comer. Um grande beijo a todos e até a próxima. Tchau, tchau.